E aí, Clã Sheldon aqui, hoje a gente tá voltando do Ender Lilies. Metroidvania sensacional para PC e multiplataformas. Hoje a gente pretende fazer mais uma área. No último vídeo a gente fez as catacumbas, né? Enfrentamos aí a Guardiã. E hoje a gente pretende avançar aí. A gente pegou duas coisas diferentes. Agora a gente tem esse dash. Também temos um negócio que nos permite. Opa, deixa eu pegar aqui. Um poder dos nossos fantasmas. Tem uma barrinha ali no canto esquerdo, inferior. E aí, através dessa barrinha, quando ela preenche, a gente consegue com cada fantasma. Dá um poder diferente. O objetivo aqui é ir para direita com o que a gente obteve, né, de poder. Diário de fleta, é o último diário de fleta. A gente não está pegando muito, a gente está fazendo a gameplay meio rushada. Eu ainda não sei o nome da área, mas já já vai aparecer. Deu ruim. Inimigos meio complicados, pássaros. Só dando dash. Dá pra evitar tudo. Aqui a gente já encontra o primeiro banquinho. Não é aqui o banquinho? Não, é aqui. Vamos ver o que o fantasma tem a dizer. Você parece estar se sentindo bem, não está com frio? Seria ótimo se o amuleto te protegesse contra o frio. A gente toma dano por frio. Eu não gostava do frio. Talvez esse seja o lado bom de não possuir um corpo. Embora seja triste não sentir nada. Que tal descansar um pouco e se aquecer antes de avançar? Ah, então é isso. Portal da Cidadela. Será a Cidadela? Então a gente vai fazer. Talvez seja a Cidadela então. A gente vai fazer de uma forma. Cidades gêmeas. Que legal, tem tipo uns efeitos loucos. Se essa área ela é bem comprida, cheia de puzzles, parece que. Parece que o elevador já está aqui. Tem esse inimigo novo que é um inferno. Ninguém gosta dele. Olha só que beleza. Com certeza tem que contornar tudo. Ali é um corta-caminho. Os inimigos cada vez mais necessitam aí de mais dano. Olha o tanto que esse cavaleiro exige de dano. Eu não vou perder tempo com ele, não. Deixa. O corpo foi aparecer bem na frente. Bom, vou matando alguns porque a gente precisa passar de level, né? A gente precisa passar de level para ficar um pouquinho mais forte. E aí, vai precisar de bem menos ataques. Olha, tem agora esses gárgulas que são um inferno. A gente meio que vai ignorar eles por completo. Olha quantos! Olha quantos! Tá vendo? Dá certo você ignorar eles. Opa, parece que tem um bicho ali.
Só que... Sabe que aqui já tem um corta-caminho? Escondido. Se a gente não der certo a nossa trama, a gente consegue pular toda essa parte. Foi um pouco tensa. Vamos derrubar um gárgulo desse, pra vocês terem uma noção. Quão pesado ele é. Nossa, foi fácil. Porque ele derreteu com a queda. Alguns inimigos às vezes explodem com a queda. E não é um negócio que acontece sempre. Eu acho que tem a ver com a direção que o ancião bate. Se ele bate pra baixo, ele meio que ganha cinética, eu acho. Sentando a punha no máximo de inimigos que dá. O que temos aqui? Negócio para descer. Só que eu acho que eu estou perdendo foco. Vestígio de dor. Tá bom. Não era o objetivo. Eu queria chegar. A intenção nossa é chegar da forma mais rápida possível nos chefes. Mas tá valendo, tá valendo. Ó, como os inimigos caíram numa altura muito alta, acontece esse fenômeno aí. Uma alavanca. É muito inimigo, cara. Muito inimigo mesmo. Esses dragões. Primeiro contato com eles. Isso aqui é um inimigo terrível. Isso aqui também é um inimigo novo. Todos os inimigos imensos, imensos. O que piora as coisas consideravelmente é esse arremessador aí de martelinhos. Você tem uma ideia, viu? Quantos inimigos são pesados? A gente já subiu de nível. Opa, vamos tomar um suco. Não sei quão longe está o save. Ah, não está longe não, já é aqui. Por favor, chegue no save seguro. Por favor. Ó. Coisas novas aqui. A gente já vai usar. Ah! Aí! É essa habilidade especial que você carrega. Esses cavaleiros aqui estão impossíveis. Subir, a gente apanhou um pouco para se lembrar de como carrega essa barrinha de energia. Quer dizer, como usa, né? Carregar é fácil. Carregar é muito simples. Só matar bastante inimigo. Ela vai carregando.
fogo, fera. Você não era disso, de repente, tá dando tanto trabalho. Normalmente você tem que contornar tudo. Eu estou fazendo, cara. Não tá fazendo nada errado. Não estava fazendo nada de errado. No entanto, estava dando tudo errado. Que agora pouco de level que a gente subiu já ajudou pra caramba. Tem que ir subindo, tem que ir subindo de level. Senão é muito triste. O resultado aí. Olha aí, eu só tinha desabilitado o mapa no cantinho. A gente abriu mais uma porta para facilitar a vida. Agora tem esse inimigo que é absolutamente um inferno. Eu quero tentar um negócio. Que é quebrar esses lustres de longe. Aí você não precisa passar por tudo. Mas a gente precisou, viu? Meio que quebrou o lustre de cima. Ó. Muito bom isso. Oh, um mar de inimigos. E a gente está sem HP. Droga. Não tem problema. A gente abriu os corta-caminhos. Olha só. Os inimigos. Ele não ataca os inimigos. Ó, eu queria muito atacar ele. Pronto. Não foi muito bom isso, mas está valendo. O importante é que carregamos uma barrinha, se a gente precisar quebrar mais um lustre. Muito, muito bom. Dá dano, hein? Esse inimigo aqui dá dano demais. Por sorte, tem uma florzinha dessas. Nossa, agora é um dragão. Não, pera, tá fechado. Oh, não. Não deve ser um dragão só, deve ser dois dragões. A gente quase não usa os poderes, não sei se vocês notaram. Isso é intencional no nosso gameplay. Olha isso, olha o dano que isso dá.
O HP desses dragões, ele é maior, muito maior do que o suficiente para eu jogar eles no chão, sabe? Mas foi derrotado também. O elevador já está aqui. Eu insisto em chamar o elevador sem necessidade. Ah, eu não precisava ter vindo até aqui, mas tá bom. Já abriu mais um quarto caminho, que vamos precisar com certeza. Tá se complicando aqui um pouquinho. E a nossa sobe. Uma boa hora para tomar um suquinho, hein? A coisa não vai bem, hein? Isso aqui a gente não vai conseguir usar o pássaro. O pássaro é um bicho que a gente tem usado aí com frequência. Por sorte eles não aparecem por aqui. Muito bem, a gente tem que descer aqui. Eu tô com medo de descer e morrer, igual aconteceu. Perfeito. Chama a alavanca. Não, não, já fui pro lado errado. Puxamos a alavanca errada. A intenção é para a esquerda. Ali é você sobe uma área para pegar um item para ter um outro tipo de final esse jogo. Deu certo. A gente está tentando carregar aqui a barra. A gente já vai usar ela aqui. Tem uma intenção maligna de pular toda essa parte aqui, gigantesca e completamente difícil. Essa área toda é um puzzle, um grande puzzle. Vamos ver se vai dar certo. Sucesso! Isso aqui, ó, onde a gente chegou agora, é um inferno. Tipo um elevadorzinho, você tem que ficar. Tem que tentar tomar o mínimo de dano possível nisso aqui. Que é muito longo. Mas depois disso aqui já vai ter um banquinho, ó. Quase certeza que vai ter um banquinho. A gente tomou dano, não pode tomar dano. Tomou dano, complicou. Pronto, pegar um fragmento de amuleto tá fácil. Esses fáceis assim que aparecem no caminho, eu sempre pego. O
falei que tava perto do banco. Nossa, eu errei, hein? Errei feio. Ainda não tá nada perto do banco. Aqui, eu preciso de um inimigo qualquer. Oh, tomamos. Não tem problema. Se eu não me engano... Eu acho que eu me enganei. Vamos ter que fazer essa área toda. Infelizmente. Fazer com cuidado, é o único jeito. Alcança? Não. Tô achando que a marreta do bicho aqui é... Que é toda uma parte imensa onde você tem que puxar antes que acabe o tempo. Qualquer coisa a gente volta lá, mas não tem problema. Nossa! Nossa! Fechou já. Tá, vamos com calma aqui. Tem um baú aqui, ó. Relíquia, garra anciã. Vai ter que voltar tudo. Por sorte a gente meio que derrotou bastante inimigo. Então a volta agora vai ser bem mais fácil. Derrotar esse aqui também aqui. Não parece muito, mas ele come um HP danado. Pronto. Calma, sem pressa para não ter que refazer tudo. A gente pegou uma florzinha, ainda bem. Só para dar uma recuperadinha. É enjoado, viu? Tem que ter uma paciência para matar esses bichos. Ó. Também tem outro corta caminho, mas vamos usar isso aqui, ó. Pronto. Muito mais fácil. Olha só.
O lugar correto de usar o poder era a parte de baixo. Aí dava pra dar um skip legal. E a gente tá quase no chefe. O que a gente vai usar de relíquia? Aumenta um pouco o dano infligido nos ataques aéreos. Diminui dano sofrido. Bom, vamos deixar como tá, a gente não tá focando muito nisso não. A gente só tá usando o ancião e o dano puro. Cavaleiro Negro, um jardim de flores aqui. Tá aí, ouve o louco. Ouve, ele tem dois ataques de chão. Igual ele fez agora. Ele é bastante rápido. Ah, o Wolf aí não, né, cara? Às vezes ele dá um ataque só, pula pra trás e tenta acertar a gente. Tem uma investida também. Tá fazendo isso aí de correr pra, em direção da gente e pular pra trás. Porque, não sei, mas não é o normal. O que tá acontecendo, cara? Por que que ele tá pulando? Tá. Ele tá sofrendo aí nele um pouquinho. Segunda fase dele. São os mesmos ataques, só que agora ele tem uns à distância que são muito mais fáceis de desviar e bater nele. Sempre que o olho brilhar, é a hora. Ele tem esse ataque que ele cruza os bracinhos. Se ele fizer isso, corre. Bastante pulante, viu? Normalmente ele pula, mas não tanto. Conseguimos stunar ele. Dá pra castigar bastante. Quatro vezes. Mais que isso é exagero. Ele tá seguindo padrão nenhum do que o normal ele faz. Não sei se tá mais agressivo. A gente já enfrentou ele umas vezes. Última fase, fica longe dele. Tudo piora, em vez de ele dar um ataque por vez, dá dois por vez, três por vez. Então, tá muito difícil. Carregar, ficar aqui, vamos tentar de novo. Vamos com calma, respirar. O melhor momento para atacar ele é quando ele avança para cima da gente. Você pode dar uma investida nele. Stunamos. Ó, quatro danos, quatro pancadas só, viu? Mais que isso é loucura. Acertamos cinco vezes. Deixa ele vir. Veio. Muito bom, muito bom. A distância, talvez a gente ative o pássaro aí pra dar uns daninhos nele de longe. Não, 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 não fica perdendo. Muito bom. Sempre com calma, espera ele dar todos os ataques que ele quer dar.
Não sei o que que aconteceu que a gente fez errado, mas tá bom. Ainda tem muito pela frente, muito combate. Stunou. Tá ótimo ficar longe, ficar longe. Como que a gente tá vivo? Nem sei. Pior que pode acontecer, a gente ter que fazer de novo. Com muita segurança a gente fez ele, como vocês podem ver o nosso HP. Tá tranquilo, né? Mostre o jardim, vamos purificar ele de animação. Vocês não têm noção quantas vezes a gente morreu pra ele. Não tem noção, vocês não têm noção. Mais de uma hora aí de batalha. A batalha pela cidadela foi a mais longa e difícil até agora. Derrotamos um exército de corrompidos e protegemos o país, mas ninguém ficou feliz. Não, hein? Nós que nos tornamos imortais, somos igual a eles. Eu, que só pensava em morrer em batalha, me tornei incapaz de morrer. É, sim. Olhando ao redor, vi um jardim de flores que se estendia no solo nevado. Foi a sacerdotisa branca da fonte quem me ensinou o nome das flores. Ela ensinou muitas coisas para mim que não conhecia nada além de batalha. Daí o menininho aí que a gente derrotou, o louco. Nunca falei muito com as pessoas, então não consigo me expressar bem em palavras. A sacerdotisa riu do meu aborrecimento, mas não me senti mal com isso. Talvez não encontre mais. Não a encontre mais se a batalha chegar ao fim. Imagino que deva ser melhor assim, tenho certeza. A sacerdotisa disse que gostava desse jardim. Será que ela ficaria feliz se o jardim ainda existisse ao nos reencontrarmos? Então ele ficou aí cuidando do jardim para sempre. Ouve o louco, a habilidade dele é incrível. E agora você consegue subir nas paredes. Esse jardim que você protegeu está contaminado pela corrupção, mas ele não deixa de ser lindo para mim. Agora, ó, que beleza, hein? O nosso HP preencheu, ainda bem que eu estava chorando. Pedido da sacerdotisa branca. Agora, meus amigos, agora esse jogo aqui fica incrível. Você tendo essa habilidade de grudar nas paredes e eu investida, você consegue explorar muito, muito mais. Mas sabe como é, né? A gente tá fazendo mais ou menos corrido porque é muito grande esse jogo. Vamos dar uma olhada aqui na habilidade do menininho. Vamos trocar aqui no primeiro set. Vamos dar uma olhada como é que é. Ó, é rápido. E o X, que antes nos destruía, agora nos ajuda. Eu vou encerrar o vídeo sentadinho aqui neste banco. Tem mais uma lembrança aí do Wolf. Ele já derrotou 5 chefes, é o quinto vídeo. Gostou do Ender Lilies? Deixa um like aí pra gente, se inscreva no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Esse é um jogo indie, Metroidvania. Mas não foi uma recomendação, é uma recomendação minha pra você. Deixa um comentário aí pra gente, a gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!